apareceu por aqui, né? Fiquei 2 dias aí sem postar vídeo aqui no canal. Mas agora vai voltar tudo ao normal, gente. Porque sabe esses dias que você não quer fazer nada? Que você não quer postar nada? Não fiquei sumida só aqui do canal. Do Instagram, do Face. Sabe? Não queria... Queria nada. Queria ficar de boa. E também no sábado e no domingo eu fui lá pra casa da minha avó. Ficamos lá, gente. Não aguentava mais ficar dentro desse apartamento. Sabe? A gente não aguentava mais ficar aqui dentro. Aí pegamos e fomos lá. Ficamos sábado o dia inteiro, domingo. E por isso que eu não gravei nada. Não postei nada no sábado. Na quinta-feira também não postei. Eu até tinha vídeo gravado, mas eu não consegui editar, não consegui postar. Aí é o que eu vou postar hoje pra vocês, que hoje é terça-feira. Hoje é terça, dia 28 de abril. Eu vou postar esse vídeo pra vocês. E já vou começar outro vlog. E ontem ia dar um vlog tão legal, mas eu não gravei porque foi muito corrido. Ontem cedo, eu e o Alex acordamos e catamos essa casa. Tiramos o prato pra dar embora. Copo, panela. Ai, tiramos bastante coisa lá da cozinha pra dar embora, que a gente não usava ou que tinha muito. Ele ergueu o sofá, limpou o sofá, aspirou o tapete. Eu lavei bastante roupa. Gente, foi um faxinão aqui ontem. Pena que eu não consegui gravar pra vocês, tá? Mas aí hoje eu vou secar tudo. Hoje eu vou começar um vlog aqui. Vou guardar todas as roupas que já secou, tirar do varal. Só ficou faltando ontem limpar a mesinha lá de computador, tirar pó e dar uma organizada, que a televisão tava lá, né? Mas já foi embora. E vamos lá, vamos ver o que vai acontecendo e eu vou mostrando pra vocês, tá? Então já me desculpem por ficar 2 dias sem postar vídeo aí pra vocês, mas agora vou postar, tá? Bom, tô com a cara inchada porque não faz muito tempo que eu acordei. Assim, eu acordei faz um tempinho já, mas eu tava aqui editando o vídeo, então minha cara tá inchada ainda. E agora são 11h38, tá? E também vou ter que preparar o almoço, então bora lá, chega de falar, vamos lá pro vídeo. E, gente, comentem aí pra mim receitas pra emagrecer, sabe? Essas receitinhas light aí, algum exercício que vocês fazem aí, porque tá todo mundo fazendo em casa agora nessa quarentena. E eu tô entrando nessa que eu quero muito perder uns quilinhos aí. Não é muito, mas eu quero, tá? Então, comentem aí pra mim se vocês sabem ou deem algumas dicas aí, tá? Então bora lá, gente. Não fiz meu exercício ainda hoje. Vou fazer à tarde, aí eu mostro pra vocês. Tá bom? Então bora lá pro vídeo. Já se inscreva, já deixa aquele like pra mim que ajuda muito. O seu comentário também é muito importante aqui pra mim, tá bom? Fala aí pra galera. Oi, galera. O que você tá assistindo hoje? O trem. O trem? Você fala oi, filho. Fala oi. Fala. Tá com vergonha? Então não fala, hein? Não fala oi. Olha que bagunça. Ontem limpei tudo esse quarto, troquei jogo de cama, passei pano lá embaixo, embaixo da cama, troquei tudo, o tapete, limpei tudo ali, ó. Coloquei o negócio de água aqui pra eles. Tem que encher aqui. Ontem ficou o dia inteiro, acabou. E então é isso. Agora eles estão brincando aí. Meu quarto, já arrumei a cama. Também coloquei cama, jogo de cama limpo, tapetinho aqui. Passei pano tudo, faltando arrumar essa mesinha aqui, porque a televisão onde estava aqui. Então vou fazer isso hoje. Aqui também coloquei essa toalha. Fiz um bolo ontem de fubá. Tem só acho que um pedacinho. Coloquei os puffs ali. Coloquei essa planta que tava no quarto aqui, minha jiboia, que ficou linda aqui. E eu gosto de ficar mudando de lugar. Eu sei que as plantas não gostam, mas eu não vou mudar mais. Agora ela vai ficar aqui. Mãe,
Oi. Pá. O que você quer? Pá. Mostra pra mãe o que você quer. Pá. Vai lá mostrar pra mamãe o que você quer. Pá. Voltei a minha palmeira aqui na cozinha. Que lembram? Quem é antigo aqui no canal vai lembrar que ela ficava aqui. E ela ficava muito linda. Ela gostava muito desse lugar aqui. Não sei se porque é bem iluminado, ó, janela bem de frente. Não sei, ela ama. Eu sei que teve uma vez que eu tive que podar ela porque ela tava tampando essa passagem aqui. Tirei salsicha pra fazer de almoço. Fazer com batata, que as crianças gostam. A samambaia, gente, eu não sei. Não sei o que eu faço com essa samambaia. Olha como que ela tá. Coloquei aqui porque a samambaia gosta de lugar úmido. Samambaia, ela é um dinossauro, né, gente? É a planta dinossauro aí. Ela é muito, muito, muito antiga. E ela vivia na floresta. Ela vive, né, na floresta, sim. Então, é um lugar úmido. Então, ela tem que ficar em um lugar úmido. Eu queria colocar no banheiro, mas no banheiro não tem lugar. Tá minhas orquídeas lá e também não tem outro lugar pra pôr. Se eu tirar as orquídeas de lá, morre. Porque elas gostaram do banheiro. Até tinha colocado a orquídea aqui nesse último vlog, vocês vão ver, mas aí eu tirei pra colocar essa samambaia. A Olivia brincando de bichinho. Daí, a orquídea eu voltei pra lá. Mas, gente, eu coloquei ela aqui agora porque... Vamos ver se ela vai ficar bem aí. Porque como tá perto da pia, toda hora eu vou molhando. Porque ela gosta de umidade. Não muita água também, senão ela apodrece. Ela gosta de umidade. Sempre tá jogando um pouquinho de água. Voltar aqui, eu tava falando, gente. Tive que parar pras crianças, porque é só eu ligar a câmera que eles começam a gritar e falar e fazer um regaço. Crianças, né? Bom, então, ela é uma planta que gosta muito de umidade. E de luz, muita claridade, sabe? Não gosta de sol, sol direto. Ela gosta de claridade e lugar úmido. Então eu coloquei aqui, porque aqui na cozinha é bem claro. Nesse balcão é bem claro. E aqui eu posso estar molhando ela direto. Olha lá, eu falei? Eu falei. É só ligar a câmera que eles começam a gritar. Chamar, acho que quer chamar atenção, não sei. Aí ela tava lá na sala, né, pendurada ali onde tá a jiboia, mas só tava pegando sol, claridade de um lado, do outro lado de lá tava escuro, então ela não tava gostando dali. Coloquei aqui, mas aqui pega sol e também ela não tava gostando. E coloquei ela no quarto aí que a bichinha murchou. Lá no quarto é quente, é abafado, sabe? Então resolvi colocar ela aqui. Se ela não ficar bem aqui, se ela não se desenvolver, não ficar bonita aqui, eu vou dar ela pra minha avó, gente. Porque não vai ter como. Não vou deixar, senão eu vou matar a bichinha. Mas comentem aí pra mim alguma dica que vocês fazem. Se tem alguma vitamina que coloca nela, tá bom? Ela tá bonita, mas ela tá bem murchinha, sabe? Não tá aquelas folhagens lindas. Tá mais ou menos. Então, agora eu vou lá guardar aquela roupa lá, dobrar lá, vocês vão comigo. E depois a gente vai vendo aí o que acontece, tá? Então, bora lá pro vídeo. Bom, gente, já guardei a roupa lá.
Só ficou três peças ali no varal, que tá seca, mas sabe que tem uns lugarzinhos também úmido? E eu vou começar a fazer o almoço, que já é meio de 15. Olha lá, não sei se dá pra vocês verem, mas já é meio de 15. Eu vou colocar a água do arroz pra ferver. Ai, gente, como tá sendo a quarentena aí de vocês? Comenta aí pra mim. Vocês estão fazendo de legal? Vocês estão fazendo de bom aí? Vocês estão saindo? Vocês não estão? Como que tá na cidade de vocês os casos? Aqui tem alguns, gente. Eu não vou lembrar agora o tanto. Coloquei vocês aí no tripé pra gente ir conversando. Então, comentem aí pra mim como tá sendo a quarentena de vocês. O que vocês estão fazendo, vocês estão saindo. Como que tá sendo aí? Gente, vocês acreditam que meu celular parou de funcionar? Aí eu tive que pegar o celular antigo. Parou de funcionar, simplesmente parou de funcionar do nada. Vocês lembram que o Arthur tinha derrubado e quebrou a tela, né? O Alex tinha acabado de trocar a tela. E o Arthur pegou e jogou no chão, quebrou. Aí acho que... aí agora deu pau. Parou. Aí eu deixei ele guardado lá. A hora que tiver dinheiro, eu levo pra arrumar. Enquanto isso, eu fico com esse aqui mesmo. Isso foi um dos motivos também que eu não gravei vídeo, que eu desanimei. Sabe, fiquei muito brava ter meu celular ter parado de funcionar. Fiquei muito, muito, muito brava mesmo. Vem aqui. Tu quer puxar o negócio. Pronto, solta. Enquanto o almoço vai cozinhando lá, o arroz, a mistura, deixa eu falar. A gente foi na casa da minha avó, porque aqui em casa, graças a Deus, ninguém está doente. Na minha avó também, graças a Deus, ninguém está doente, sabe? Ninguém está saindo. Quem sai mais é o Alex para trabalhar, porque precisa. Senão a gente não consegue sobreviver. E lá na minha avó também, só sai pra o necessário. E como ninguém tá doente, a gente foi lá, a gente toma todos os cuidados. A gente toma todos os cuidados. Lava a mão, passa álcool, não abraça, não beija. Sabe, a gente tá tomando todos os cuidados. E se a gente não for, minha avó fica ruim. A gente fica muito tempo sem ela ficar ruim. E a gente não quer que ela fique ruim, que ela passe mal. Então a gente fica bastante dia sem ir. E daí a gente vai lá e fica o dia inteiro quando a gente vai. Então fiquem tranquilos que a gente tá se cuidando. E quando a gente vai pra lá, a gente não passa em nenhum lugar. Sai daqui do apartamento, vai direto pra casa dela. Não passamos em nenhum lugar. A gente chega no caminhão, a gente não passa a mão no... no corrimão das escadas aqui, a gente desce sem passar a mão, as crianças também não. Vai no colo, a Lívia dá a mão pra mim e a gente não põe a mão em nada. Mas mesmo assim, a gente chega no caminhão, a gente já passa álcool. Tem álcool na minha bolsa, chega na minha avó, a gente passa álcool de novo, lá na mão. Então fiquem tranquilos, tá? Vocês vão falar, ah, você está indo na casa da sua avó, que é de idade. Mas a gente tá tomando cuidado e é com o consentimento de todos nós aqui. Tá? Então tá indo eu, tá minha tia, tá meu pai. A gente sempre tá indo lá ver eles, já. A gente não tá abandonando. Porque eles não aguentam. A gente é muito apegado, muito. A gente direto tá lá, gente. Direto tá lá com eles. E eles é louco pelas crianças. Todas as crianças, eles são loucos. Bom, pausei aí pra olhar a comida lá. Bom, então, fiquem tranquilos. Tá todo mundo bem, a gente tá se cuidando, tá bom? Então deixa, ó. Eu edito, pra quem quiser saber aí.
Eu edito a capa dos vídeos agora no Photoshop. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês aqui do vídeo, tá? E o editor que eu uso é o Filmora 9, tá bom? E é isso, gente. Vou fazer a capa do vídeo aqui. Que já já ele vai estar no canal pra vocês. Bom, gente, acabei não gravando aí. Já coloquei o vídeo pra subir aqui no YouTube. Já deixei o link dos exercícios lá pra vocês na descrição. Então assistam aí. Agora é 1h20. Acredito que lá pras 2h30 já esteja no canal o vídeo de hoje, tá? Bom, gente, já coloquei o vídeo lá pra ir, vocês viram. Agora eu vou colocar o almoço lá pra eles e já vou fazer a rotininha da tarde deles, tá? Pra eles não dormirem muito tarde também, que senão à noite eu tô ferrada. E depois eu vou limpar a mesinha lá, tá? Então não saiam daí. Gente, as crianças já dormiram, já almoçamos, já descansei um pouquinho. Agora que a comida já baixou, vou lá fazer o meu exercício de hoje. Como ontem eu não fiz, hoje eu vou começar pelo primeiro dia, tá? Então bora lá. Arrasta o sofá, arrasta as cadeiras, coloca uma roupa aí mais confortável e bora malhar comigo. Bora fazer exercício em casa comigo que você também consegue. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Acabei o dia de hoje, o dia de hoje tá pago. Bom, amanhã eu faço o dia 2, que é mais pesado, gente. São 22 minutos. O de hoje dá... não dá nem 15 minutos, dá 13 minutos. Então, amanhã eu pago o resto, que eu não vou forçar, não. E não é bom forçar, é bom começar aos poucos.
E amanhã eu faço mais, tá? E eu vou... Hoje acho que eu não vou gravar mais nada, não sei. Aí eu continuo esse vlog amanhã. Se for acontecer alguma coisa bem legal hoje, aí eu continuo hoje. Gravo mais alguma coisinha pra vocês, tá? Senão vocês vão me ver aqui só amanhã, tá bom?